Sejam muito bem-vindos a mais um maravilhoso vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje, meus amigos, nós vamos dar continuidade a lhe mostrar como fazer uma piscina natural na sua casa, seja no quintal, seja aqui na frente onde nós estamos, com a nossa já piscina natural. Alguns vão dizer é um lago ornamental, né? Mas hoje oficialmente se tornará piscina. Vamos ver como? Amanda Alves, Cacazinha, aprontando no canal. Tem o Snowy e a Chanel e tem muitos gatos. E o Fernando filmando mal. No último vídeo, meus amigos, a gente te mostrou como você faz o projeto disso aqui, como você cava, como você impermeabiliza utilizando uma manta EPDM e as mantas de Geotextil, como você faz a instalação da bomba, o filtro. Vocês viram no último vídeo, custou R$3.200 pra gente chegar nesse ponto aqui com esse sistema de filtragem. No vídeo de hoje, a gente vai te mostrar como instalar o filtro, na minha opinião, mais importante, que é o filtro ozonizador. Com esse filtro, a gente vai conseguir deixar a água ainda mais clara, levemente até com um tom mais azulado, porque ela fica um tom meio amarelo, né? Cor de lago comum. A gente vai ter uma lagoa azul aqui em casa. E o importante dela, na verdade, é a saúde que ela proporciona à nossa água. Vou deixar aqui embaixo o blog da Cubos para vocês visitarem lá, porque eles têm um site maravilhoso, cheio de informações. Construiu meu lago inteiro, gente, só com as informações da Cubos. Eles mandaram pra gente esse filtro ozonizador. Ele cria uma molécula chamada ozônio, que na verdade é o oxigênio três vezes, exatamente. A gente tem o O2, né, que a gente respira. O O3, ele é solto na água a partir de um processo aí de mágico. Vamos definir assim, né? Ninguém sabe o que acontece nesse processo, né? Mas sai um ozônio. Esse ozônio, ele é instável, uma molécula extremamente instável. E aí, essa molécula vai reagir com a amônia presente na água. Amanda, o que é essa amônia? Gente, amônia é um... É xixi. É xixi e cocô de peixe, tá certo. E também peixe morto, e sapo morto, e folha, e tudo que é matéria orgânica em decomposição. Que a gente não quer na nossa água de banho, né? Que a gente quer amônia. Não sei. Não quero lugar nenhum. Acho que a amônia serve pra lourecer os pelos. Não sou muito boa em química, né? Com isso, a gente consegue matar todos os micro-organismos, patogênios, vírus, algas unicelulares e bactérias! E aí, com isso, a gente consegue, além de uma água transparente pra banho, uma piscina biológica, pedras mais limpas. Mas é importante salientar que você tem que ter o outro sistema de filtragem que eu já ensinei em vários outros vídeos do canal a fazer, inclusive filtros de baixo custo por menos de R$50. Você clica aqui pra ver. No fim, a piscina fica mais segura do que uma piscina feita com cloro, porque ele é 6 vezes mais potente que o cloro, e ele ainda é 7.500 vezes mais rápido. 3.500 vezes mais rápido. Ele deixa a água com gosto ruim? Não, pelo contrário. Eu vou te botar pra provar e tu vai provar que tá tudo ok. Vira água potável, então. Eu até tenho como cheirar aqui, saber os parâmetros da amônia, nitrito, nitrato, mas vocês de casa, né, não vão conseguir. A gente tem a solução pra você, que não tem um nariz treinado por um poodle como Cacazinha. A gente tem, gente, o teste lab amônia. Vamos conhecer os produtos que a Cubos enviou pra gente com a Amanda lá do unboxing. Amanda do unboxing, por favor. E aí, vamos ver o upgrade que a Cubos mandou? Gente, então, mais uma vez, muito obrigada a Cubos, muito obrigada a Amanda aí também, que tá no lago, fazendo aí o papel de executora também. A gente sabe que a blogueira não é só o recebidos, né? A blogueira também tem que pôr a mão na massa pra o negócio acontecer, né? Eu adoro os materiais da Cubos porque todos vêm muito bem apresentados, ó. Eles têm muito carinho aí na entrega ao cliente, ó. A marca é bem bonita. A gente já tá com os produtos da Cubos há mais de um ano, que a gente tem nosso lago. Foi eles que patrocinaram aí boa parte. Quantos do lago. Zero defeitos deram até agora. Zero defeitos. E olha que coisa linda. Cubos, manual de instruções do meu novo ozônio. Gente, os peixes tudo no lago e na loucura. Consigo ouvir daqui. Ai, ele é tão levinho, gente. Tecnologia, né? O ser humano me surpreende, viu? Quando faz esses objetos lindos. Então, esse daqui é o gerador de ozônio. Ele tem dois modelos, um G e o 3G. Conhecido como oxigênio ativo, é um gás natural que protege os seres vivos com um filtro dos raios solares malignos. Ele é um poderoso bactericida, algicida, fungicida
e viricida, além de ser reconhecido como o mais seguro e eficaz método de tratamento de água do mundo. Ele é utilizado em águas, lagos, piscinas naturais, lagos ornamentais, águas municipais. Qual é o grande diferencial na prática? É porque a água do lago vai ficar 100% cristalina, vai ficar realmente invisível a olhos nus e também vai ficar extremamente tratada contra todas as mazelas do tempo, né? Que tipo, as bactérias. Bactérias! A Cubus mandou pra gente também mais uma bombinha, porque a gente deu um upgrade no nosso lago. Agora a gente vai ter uma bomba Cubus 4000 e uma bomba... Oh, meu Deus! Parece a versãozinha menor da nossa! Ai, meu Deus, uma bomba bebê! A coisa mais fofa que eu já vi em toda a minha vida. E eles mandaram agora o modelo Cubus Jato 2500, escovação máxima de 2.400 litros por hora. É o meu lago inteiro por hora, filtrado por essa bichinha aqui. Mandaram também kit laboratório 6 em 1 pra gente fazer todos os testes e provar pra vocês, né? Porque o que é a nossa palavra? Que nada, né? E também mandou o kit de amônia pra gente poder testar também a nossa amônia. Então assim, gente, no final, provar pra vocês o finíssimo acabamento brincando de cientista. Com vocês, a repórter Amanda do Lago. Amanda do Lago, boa tarde, Amanda. Como é que tá a instalação? Obrigada, Amanda do Unboxing. De volta aqui pro lago, gente. Vamos agora instalar e fazer os testes pra valer, tá? Então vamos lá, gente. Primeira coisa que a gente vai fazer é o teste de amônia, que é o mais perigoso, né? Se ele tiver acima de 0,2, ele pode matar os seus peixes. Fique atento. Se ele tiver acima do 0,02 miligramas por litro, gente, ele é tóxico, tá? Os peixes morrem. Vem tudo escrito bem direitinho aqui, ó. Os materiais da Cubus são todos de alta qualidade. Toda vez que a gente pega, a gente se surpreende, tanto com as embalagens quanto com o cuidado mesmo, estético. Enfim, gente, melhores produtos de lagos, não tem pra onde correr. É Cubus e Lagos. Nosso lago é todo Cubus e Lagos. Da bomba ao filtro UV. Então, seguindo o passo a passo aqui, a gente vai adicionar 0,5 ml do reagente. Agora a gente vai utilizar a pipeta. Um balãozinho volumétrico aqui. Vamos pegar duas gotas de água do lago. Conta gotas, apenas ó. Duas, com esse aparelho. Duas gotas, já foi. Achei as gotas um pouco pequenas. Agora a gente mexe e deixa descansar por 60 segundos. Agora aqui, depois de 60 segundos, a gente vai mergulhar essa faixa de reagente. É. E aí deixa aguardar aqui 15 minutos, tá? Então a gente vai mergulhar essa fita e, por 2 segundos, tirar o excesso de água e deixar por 60 segundos aguardando. Esses aqui são nossos testes iniciais antes da gente fazer a instalação do filtro ozonizador. Já tem um ficando aqui. Já tem ficando e ver o quanto ele alterou, hein? Ó, gente, como a gente tem uma boa filtragem, dá pra ver aqui que nossa amônia praticamente zerou. Posso ver, mano, o resultado pra ver se tá ok mesmo? Vai, deixa eu subir aí, vamos. Deixa eu dar uma cheirada aqui no resultado. Realmente tá perfeita, viu? A qualidade da água. Pode checar aqui pelo meu rabinho. Estou bastante satisfeita com o resultado obtido, viu? Parabéns, está realmente ótimo. E aqui, ó, o outro teste de cloro residual deu zero. O pH tá por volta de 7.2, então tá ótimo. Meio que 6.8, não, mais 7.2 mesmo. O GH tá dando aqui, pela minha referência, entre 25 e 50, que não era o ideal, era pra ele estar entre 120 e 250, vou estudar ele. O KH, ó, ele tá zero, então também não tá o ideal. Mas o nitrito e o nitrato estão ok, ó, bem baixinhos, que são os mais perigosos. Gente, agora a gente vai cometer a loucura de trocar essa areia por uma areia que a gente encontrou uma região mais clara, a gente achou mais bonita. Só que a gente nem encontrou nenhum vídeo sobre como trocar areia de um lago e nem sabe. Mas o Rafael me deu várias dicas lá do canal do Aquarista Amador e falou que não tem problema se a água ficar turva, que ela vai ficar tipo a água de um rio e isso não vai fazer mal com os peixes. Então a gente vai partir desse princípio. O problema é, não sabemos quanto trabalho vai dar e nem se vamos conseguir. Então talvez a gente só pule essa etapa e volte pros testes. Parece que vai dar certo, viu, gente? Ó, a areia parece que sai direitinho, a água fica. Então vamos aí nessa loucura, né? De dizer que não te quero. Vou negando as aparências, não sei o que, as evidências. Quanto tempo passa, de amanhã passou com outros convidados. Serenata, olhos que verão. A bomba vem aqui com esse rapaz e esse aqui fechado. Perfeito. Uhum. Aí, pra gente encaixar o ozonizador, a gente encaixa essa peça aqui na saída da bomba. Encaixa como uma luva, beleza. É, e o tubo do ozonizador entra aqui. Aí, pra poder encaixar essa peça, preciso que o tubo do ozonizador encaixe aqui. Por isso que eu vim e fiz um buraco aqui em cima. Pode ser feito com a furadeira também, tá, gente? Essa pequena adaptação na carcaça. Eu gosto muito de trabalhar quando a gente vai derreter plástico. Com ferro de solda, né? Com ferro de solda. Então, aqui a gente tá fazendo uma pequena adaptação com ferro de solda pra ligar o ozonizador direto na saída da bomba. De certo, sou eu quem te ensina a lutar.
não rasgue o pescoço infeliz, aquele teu desprezo me ergue. Olha só, então. Depois dessa pequena adaptação, a gente vem, encaixa aqui e a gente tem um espaço pra encaixar o outro. Tadam. Agora sua bomba está tunada. Oh, yeah. Recebeu um anabolizante agora. E agora a gente tá lá, né, no lugar? Então agora a gente vai colocar o filtro ozonizador 1G da Cubos e Lagos para lagos de até 5 mil litros. Olha que bonito que ficou. Aí, o fiozinho elétrico vai passar pelo lado aqui de trás. A entrada ozonizadora dele tá indo para lá. A gente tem a bomba agora e o fio da bomba que vai passar por trás também. Aqui em cima dela, você vai rosquear a manguinha. Opa, você vai... falhar miseravelmente. Você vai rosquear essa pecinha aqui e ligar uma mangueira cristal, tá, gente? Ela vai puxar água por aqui, a bomba, 2.500 litros em uma hora. O ideal é que ela tenha 4 vezes o volume do seu lago, mas aqui a gente tem 2 bombas, então tá ok. E aí vai jogar de volta a água no lago por essa mangueira aqui, a água ozonizada, tá? Então eu vou esconder ela. Ó, gente. Meu Deus, minha vida. Ligando aqui o ozonizador na bomba. Por enquanto aqui, ó, a mangueira saindo aqui embaixo da cachoeira pra parecer que é um só. Se tudo der certo, gente, vai sair água ali, tá? Na cachoeira, ó. A primeira bomba tá ok. A segunda bomba tá ok. Aí vamos ver o filtro ozonizador. Tá ligado já. Tá ligado? Aí como é que você sabe se o filtro... tá funcionando. Realmente é tão silencioso, só dá pra saber que tá funcionando se você botar a mão em cima, que aí você sente a vibração dele, sabe? É isso, gente. Agora a gente vai esperar a água não ficar tão turva, vai adicionar outra areia, vai esperar a água não ficar tão turva de novo e mostrar o resultado pra vocês nos testes de laboratório de novo, comparativo. Fazia, né? Já tá um ano sem fazer. Então, gente, essa daqui é a nova areia que a gente vai substituir aí no lago. Ela parece com as pedras, né? Olha só a areia. É bonita, né? Não sei se é própria pra lago, tá, gente? Porque, assim, ninguém aqui na região tem um lago. O homem só vendia essa areia muito pra jardim. E é isso, não tem loja pra lagos, não tem... Você faz uns testes aqui, Júlia? Eu fiz uns testes de pH de anela, sabe? Eu botei ela junto com a água do lago e testei o pH. Num copo, exatamente. Uma alta concentração dela. De forma que ela ficava até branca, assim, desse jeito que tá vendo a água. São os finos, né, dela. Aí o pH deu normal. Ela é um pó de pedra. Ela é um pó de pedra, exatamente. Não é nem que tá mal, sabe? Mas sabe a água não tá um pouco turva? Porque a gente tirou a outra areia porque subiu os finos. Aí a gente tá tentando tirar aqui também logo o material mais fino, ó. Tem esse material aqui que é até se dissolve em água, a água fica parecendo um leite meio branco. Só pra diminuir, né? Nem pra evitar, né? Pra diminuir mesmo essa coisa. Mas a gente não vai conseguir, não. Ó, uma grande joia. Os peixes estão ansiosos, tá vendo? Ó, pela areia. Mente cansada, os olhos fundos. E sem vontade de sair. Seus olhos passaram tempo demais. Eu vou fazer rapidamente aqui mais um teste da Cubos. Só pra gente ter certeza que essa água a gente não... Os peixes não estão condenados. É. pH tá ok, 7.2, não se alterou. Cloro tá zero. pH tá melhor. Olha só, o pH tava mais baixo, melhorou em um dia só com o filtro ozonizador. Muito bom. Tá quase dentro da faixa já, ó. O KH também melhorou. Agora o nitrito e o nitrato estão ótimos também, tá vendo? É porque a gente acabou de mexer bastante na matéria orgânica, pessoal. 2 hours later. Parece tudo bem. Eles continuam se alimentando bem. Todo mundo aí. As carpas já subiram pra comer. Desceram agora de novo. Opa, mais uma refeição ali. As bombas também estão ok. E é isso aí. Esperar agora alguns dias, né? Pra água sedimentar. Areia sedimentar. Nhami. A água já tá azul, né? De certa forma. Só tá turva. 3 days later. É isso, meus amigos. Grande momento. Tu não vai mostrar água ainda não, né? Mantenha o suspense. Tá mordendo meu pé, ele. Posso mostrar, não. Não mostra, não. Então, gente, como vocês viram aí, já se passaram o quê, irmão? Uns 4 dias? Uma semana, será? Uma semana. Uma semana que a gente deixou o filtro ozonizador ligado, a gente já percebe, assim, uma diferença imensa. A gente, nesse período, também trocou a areia, né, do lago, como a gente falou pra vocês. Foi uma troca parcial de mais ou menos 50% da areia pra uma mais branquinha e que tem mais pedrinhas, digamos assim. E aí, agora tá pronto o lago. A gente desligou aqui as bombas, né, pra eu tomar...
pronto pro banho. Peraí, não mostra não, não mostra não. Eu tô pronto pro banho. Pois hoje eu tô indo velejar aqui na praia de Macapá. E se você quiser ter acesso a vídeos extras, ter acesso a bastidores, que é um vídeo meio que extra de todo o vídeo, e nossa comunidade do YouTube, e esses stickers belíssimos de Cacazinha e companhia, ainda ajudar o Patê e esse canal a crescer, vire membros, clique aqui, é apenas R$4,99, menos de um salgado com suco. Vamos mostrar agora pra vocês o resultado que a gente teve aqui no lago, com mais ou menos 7 dias usando o filtro ozonizador da Cuba. Olha o quão transparente tá, tá achado, esse lago, né? Olha aqui, ó, o Felipe, ó, parceiro aqui, ó. O branquinho tá ao fundo. Ah, eu vou entrar com vocês, mas é claro. E hoje a água tá quentinha, não sei por quê. O lago mais transparente do Brasil, será? De todo o Piauí, pelo menos. Todo Piauí, será? Pelo menos Parnaíba. Com toda a certeza da esse zona rural de Parnaíba. Com toda a certeza desse condomínio. Ah. Atividade legal número 1. É, ficar balançando aqui na piscina, né? Só com os pezinhos. Você não sofrer de labirintite. Com uma pessoa que gosta de rodar, também tem essa atividade aqui bem legal, ó. Que as crianças gostam. 1, 2, 3, ó. Yeeey! Yeah! Ele fica muito rápido do nada, é ótimo. A filtragem agora do lago tá dependendo das plantinhas, claro. Toda piscina biológica você pode fazer, inclusive piscinas biológicas só com filtragem de plantas. Só que o problema é que você tem que ter uma grande área de plantas. E se não tiver o filtro V e o ozonizador, a água não fica cristalina, sabe? Mas ainda, olha, ele me mordendo, para doido. Não fica cristalina, sabe? Mas já dá uma piscina bem legal e é uma ótima forma de começar, porque você pode fazer tipo a gente, sempre dando upgrades e upgrades no lago. Aí aqui eu tenho cingônios, tenho bambus da sorte, tenho essas sombrinhas japonesas e, claro, a piscininha, né? Peixinhos aí. Ah, tá mais ou menos, né? A água ainda tá mais ou menos, tá ótimo, né? Tá uma família brasileira, tá mais ou menos. Tá mais ou menos, eu tô falando da qualidade da água. Hoje era o dia de manutenção, mas tá eu acabei... Perfeita, né? Tá perfeita, a perfeição é... Perfeita três vezes a água. A gente trocou areia há pouco tempo, então a água ainda tá um pouco barrenta da troca de areia, tipo turva, não tá ainda na qualidade cristalina, que eu sei que ela consegue ficar. Tá cristalina, né? E essa fazenda é uma pessoa muito possível. Outra coisa, é normal quando você entra na água, a água ficar levemente turva na hora também, tá? Não faz mal pros peixes, é como se fosse água de rio. Você levanta os finos, aí tá tudo bem. É até bom que você entre, porque você faz o trabalho das carpas de limpeza, né? Porque as carpas também ajudam a limpar o fundo. Quando você entra, você dá uma remexida na areia, ajuda a levantar umas partículas que vão ser sugadas pela bomba e capturadas no filtro mecânico. Aí depois desse filtro mecânico, a gente tem um filtro químico, que é o carvão ativado, o filtro biológico. E também nesse lago a gente tem o filtro V, que é basicamente uma lâmpada que vai impedir que a água verde cresça. E agora instalado o filtro ozonizador da Cubus, que deu essa tonalidade azulada à água, cristalina e muito mais saudável pra gente banhar e ficar mais saudável com nossos peixinhos também. É muito melhor uma piscina biológica do que uma de cloro, porque você pode molhar o cabelo, ó. Deixa eu mergulhar aqui pra vocês verem. Vou mergulhar aqui na cachoeira, ó. Molhar o cabelo. Ai, que gostoso. Dá pra tirar essa pedra, né, amor? Fazer uma cachoeira maior pra cair mesmo na cabeça. Gostoso. Tá mordendo.